bem? Tudo bem, você de novo. O que aconteceu dessa vez? Olha, aquela vez eu esbarrei com a moça e por coincidência, ela é a mulher da minha vida agora. E eu queria que você colocasse uma capinha com a minha foto e a dela. Pra já, meu parceiro. Fala comigo, bebezada! Corre lá na Mastercell agora, tá com a promoção pancada. Basta você falar meu nome, embaixador, que você vai adquirir essa película anticurioso, galera. É, essa película é nova, ela é pancada, resistente. E você vai ter com 10% de desconto. Basta falar meu nome, embaixador, que você vai ganhar o desconto. Ainda por cima tem uma película personalizada que você pode colocar a sua foto. E eu coloquei a foto minha da minha suíta, galera. Corre lá e basta falar meu nome, embaixador, que você vai ter 10% de desconto, galera. Corre. Prontinho. O que você achou? Nossa, eu amei. É a minha suíta. Agora a próxima do casamento, tá? Disparador de alarme, abridor de lata, valia nada. Só batonzada na minha boca, mandou esse cara.